Bom dia! Hoje é 23 de março de 2020, segunda-feira. Essa oração é para você que se sente com angústia no peito, está com pensamentos ruins e está com o coração apertado. Abra o seu coração e limpe a sua mente, pois o Espírito Santo de Deus agirá neste momento. Meu Pai amado, meu Pai querido, tenho passado dias difíceis. Só o Senhor conhece o que se passa dentro de mim. Acalma o meu coração. Renova as minhas esperanças. Vigia os meus pensamentos. Não permita que a graça de Deus, que habita em mim, seja abalada por nada. Renova as minhas forças, renova a minha fé, pois eu creio na sua misericórdia. Traga a paz para a minha vida. Livra-me dos sintomas físicos da ansiedade, das preocupações. Me faz suportar tudo o que estou passando neste momento. Quando eu achar que nada vai dar certo, que eu não vou conseguir, que as situações irão piorar, esteja do meu lado, me dizendo que tudo vai ficar bem. Só em Ti quero confiar, só em Ti quero direcionar o meu olhar. Meu Deus, e meu tudo, seja feita a sua vontade e que nós saibamos segui-la todos os dias com a certeza que um Deus de bondade cuida de nós e nos faz suportar tudo o que é necessário. Retira de mim o medo, o desespero que insiste em me perseguir. Traga serenidade em minha vida, a certeza que tudo dará certo e que quando eu precisar, terá alguém que enxugará as minhas lágrimas. Fortifica-me, Senhor, revigora-me, retira de mim todas as angústias e preenche o meu coração de alegria. Retira de mim a tristeza, a melancolia, e preencha com seu Espírito Santo renovador. Nada é impossível ao seu poder. Eu creio, assim seja. Amém. Amados, espero que vocês tenham gostado da oração. Espero que vocês tenham sentido a presença de Nosso Senhor Jesus Cristo no coração de vocês. E todas as vezes que vocês se sentirem preocupados, nervosos, angustiados, recorra a Ele, se dobre a Ele em oração, que Ele vai acalmar o seu coração, a sua mente, e tudo ficará bem. Que Deus vos abençoe, beijos de luz, e assim seja. Deus nos proteja. Amém.